Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Tudo em Torno. Meu nome é Edson Oséias e é com muita alegria que eu trago para vocês hoje mais uma peça da futura CNC caseira. Eu estou aqui com um spindle que acabou de chegar, foi a Banggood que me enviou e eu queria mostrar para vocês e falar algumas características aqui antes de mostrar ele em funcionamento, né? Para quem não sabe, isso aqui é um motor que funciona basicamente como uma tupia, né? E você coloca a fresa aqui nessa pinça, ele vem com uma pinça ER11, que é o padrão ER11. Então bem legal, você coloca pinças aqui de 1/8 de polegada, o que dá aproximadamente 3 milímetros, né? Vou aproveitar aqui e mostrar o joguinho de fresas que chegou hoje que eu estava gravando o vídeo. O carteiro bateu aí na porta e trouxe o meu primeiro conjunto de fresas. Essa aqui é uma fresa de 1/8 de polegada, né? Praticamente 3 milímetros. Parecem as fresas muito boas. Eu vou colocar elas em uso já já. Eu só estou esperando chegar mais uma peça da CNC. E eu vou deixar para vocês o link na descrição, caso vocês tenham interesse. Vem nesse estojinho aqui um conjunto com 10 fresas da mesma medida. São fresas ponta de bola que a gente fala, ponta arredondada. E eu estou bem ansioso para experimentar as fresas. E se você também tiver interesse em adquirir essas fresas, são fresas de 2 cortes helicoidal. Então qualquer coisa o link vai estar na descrição aí, beleza? Ele tem uma potência de 400 watts. Fazendo uma comparação aqui com a tupia 3709 da Makita, a tupia ela tem 530 watts. Então esse spindle aqui ele tem 130 watts a menos, ele tem 400 watts. Porém, quem conhece tupia, né, sabe o quanto que ela é barulhenta. Enquanto o spindle, ele é muito silencioso. Eu vou ligar aqui para vocês verem. Ele vem com um botão e o driver para você usar. Aquela pecinha que está piscando é o driver do spindle. E ali no canto nós temos uma fonte. É uma fonte que eu arranquei de uma impressora. Então ela não fornece os 48 volts que é necessários para o spindle. Ele trabalha com 48 volts DC, que é corrente contínua. E atinge 12.000 RPMs. Então vou ligar aqui para vocês verem. Ele vem com controle de velocidade. Então aqui ele está na velocidade máxima, na velocidade mínima, aliás, e vocês conseguem ouvir a minha voz tranquilamente. Ele vai até 12.000 RPMs. E aqui ele provavelmente não tá operando com os 400 watts totais que ele tem, porque a fonte não gera os 48 volts que ele precisa. Então eu preciso de uma fonte mais forte. Mas como ainda não chegou, e eu queria mostrar ele para vocês, está aqui em funcionamento. Ele tem aqui um sistema de exaustão, certo? Que é o que refrigera o motor. Ele tem um peso aproximado de quase 1 kg, ele tem 987 gramas, como vocês podem ver aí na imagem. Deixa eu desligar aqui. Então ele mede aqui 55 milímetros de diâmetro, 125 milímetros de comprimento, a haste mede 15 milímetros de diâmetro, tem 47 milímetros de comprimento. É um motor bastante pesado e bem parrudo. E acredito que vai dar muito conta do recado aqui do trabalho com o CNC. Os prós e contras entre uma tupia e um spindle. Os contras de uma tupia. A tupia é muito barulhenta. Quando você vai trabalhar com o CNC, são geralmente trabalhos que demoram muito tempo para serem executados, né? A máquina fica trabalhando muitas horas direto às vezes, né? A outra desvantagem da tupia é que ela solta o ar aqui para baixo, então a poeira que está sendo cortada do material é espalhada pelo ambiente. A tupia vibra mais do que o spindle e não tem controle de velocidade no caso da 3709 da Makita, né? Eu estou falando da 3709 que é uma tupia que geralmente quem está construindo a sua CNC caseira costuma optar por ela. Além de ter uma vida útil menor e você ter que fazer diversas adaptações para poder utilizar na sua CNC. Já o spindle, ele é silencioso, ele não joga o ar para baixo, então ele joga o ar para cima, né? Ele não vibra, ele tem controle de velocidade aqui. Nós temos aqui esse potenciômetro, onde você controla a velocidade do motor e pode ser feito o controle de velocidade via software também. Ele tem uma vida útil maior. Esse é um motor brushless, ou seja, ele não tem escova de carvão, né? Aquelas escovas que tem nos motores convencionais. Requer muito menos manutenção e tem uma vida útil muito mais longa.
Você não precisa fazer nenhuma adaptação, ele vem com esse suporte de alumínio, bem reforçado, e já vem com o drive, o potenciômetro e o botão liga e desliga. A desvantagem, ele está mais caro que uma Tupia por causa da alta do dólar, e você precisa de uma fonte de alimentação que é vendida separadamente. Então tá, se você tá pensando em construir sua CNC caseira, uma recomendação muito forte que eu faço é compre um spindle que nem esse, que você vai ter muitas alegrias. Existe um outro modelo que ele tem uma ventoinha aqui em cima que gira, né? Não tem essa capa de plástico aqui, ela gira aqui em cima. Ela fica inclusive afastada do motor. E aqui na parte de baixo, ele tem tipo uma bucha, não é esse eixo completo aqui, inteiriço. É um eixo, uma bucha que é presa aqui com um parafuso Allen. Quando eu comprei esse spindle, eu perguntei pro representante da Banggood que me atende, e ele falou que esse aqui é o modelo novo, que todo mundo que pedir por esse link que vai estar na descrição vai receber esse tipo de motor aqui. Então ele me garantiu que o motor que vocês vão receber é igualzinho esse meu aqui, ok? Então, palavras dele. Se vocês tiverem algum problema, me avisem aí que eu vou reclamar com ele sobre essa questão, caso não chegue o motor do jeito que eu estou apresentando aqui para vocês, tá ok? O motor, a carcaça dele é todo de metal, não tem nada de plástico aqui, ele é totalmente de metal e alumínio, né? Tudo de ferro, a não ser a ventoinha aqui de cima que é um plástico bem resistente também. Então é isso, pessoal. Se gostou do vídeo, não esqueça de dar o joinha, se inscreva no canal se não é inscrito, acompanhe os vídeos dessa série de CNC. Deixa nos comentários o que você está achando, se você está gostando ou não, se você tem alguma dúvida, deixa nos comentários. Dentro das possibilidades eu vou respondendo aí para vocês. Eu montei essa estrutura aqui só para a gente ver na prática mesmo. Vamos brincar um pouquinho, subir e descer. Porque ela é bem rápida, né? Desligar aqui o motor para vocês ouvirem só o barulho do motor de passo. Aqui já serve de furadeira. Então tá, até o próximo Tudo em Torno, com novas dicas aí para você montar a sua CNC caseira. Legal.